Olá, boa noite, Dê, parabéns amanhã. Boa noite, queridos, por estarem aqui. A gente vai dar 2 minutinhos e aí eu já vou começar, tá bom? Dessa vez eu fiz uns slides no computador, então eu vou virar a câmera para poder estar passando para vocês. Vai ser uma coisa bem caseira, mas eu espero que vocês gostem, tá bom? E aí, acabando, eu vou responder algumas perguntas aí que surgirem e também deixar o direct para as dúvidas que vocês tiverem. Vocês podem mandar mensagem para mim. Tá bom? Então já a gente vai começar, mais 1 minutinho. Oi, Paula! Oi, Dai! Saudade! Oi, Mari! Quanta gente legal! Obrigada por estarem aqui! Tudo bom! Gente, então vamos lá. Já deu os 2 minutinhos. A minha proposta de hoje é abordar 2 assuntos, como eu divulguei, né? Então, eu vou falar um pouco sobre obesidade e também sobre mastocitoma, tá? Então, vamos lá. Eu vou virar a câmera aqui. E vamos lá, tá? Obesidade. Então, vamos lá. Aqui a gente tem, né, um pug tão lindinho, todo mundo adora os pugs, gordinho, né? Muito bonitinho. Causas da obesidade. O que causa obesidade, né? E na realidade, o que é obesidade antes? Vamos falar um pouquinho. A obesidade é o acúmulo de gordura, né? O excesso de gordura. E esse excesso de gordura acaba comprometendo a função dos órgãos. Isso é obesidade. Então, a gente vai um pouquinho nas causas. As causas da obesidade. Então, eu vou começar aqui falando para vocês. Vamos lá. Doenças endócrinas. Aqui. O que são doenças endócrinas? As mais comuns, vou dar alguns exemplos. O hipotireoidismo. O hipotireoidismo é aquela doença que a pessoa não come tanto, como também o animal, o pug, não come e acaba engordando. E é um cachorro mais gordinho, né? A função da tireoide dele não tem uma regulagem normal e ele engorda sem comer muito. Isso é uma das doenças endócrinas. A gente tem também o hiperadrenocorticismo, que é uma doença endócrina também, que acomete as glândulas adrenais, que também é uma doença bem ruimzinha de tratar. Tem a diabetes, né, que muita gente conhece, que é o aumento da glicose no sangue. Também são alguns exemplos das causas endócrinas. Vamos falar um pouquinho sobre castração. Por que que a castração causa obesidade? Porque quando a gente retira os hormônios, né, quando a gente tira os hormônios sexuais através da castração, ele acaba reduzindo o metabolismo do animal. E aí facilita o ganho de peso. E isso acontece com os pugs e, na realidade, com todos os animais, assim como acontece também com as pessoas. Existe essa diminuição do metabolismo e aí o animal acaba ganhando peso. Genética. Genética, a gente sabe que algumas raças são mais predispostas a ter obesidade, que é o excesso de gordura. E o pug se encontra dentro dessa classe genética. Então, temos também mais um fator. Medicamentos. Os corticoides, né, são normalmente um grande vilão, né, que eles realmente retêm retenção de líquido, faz o animal ganhar peso. E também, como exemplo, o fenobarbital, né, muitos animaizinhos aí, muitos pugs acabam tomando por conta de problemas de hidrocefalia ou meningocefalite, tomam fenobarbital e também corticoide, então isso afeta também no ganho de peso, tá, causando obesidade.
A gente tem agora um fator que tem a ver conosco, né? Que é o alimento não controlado. A gente sempre tem que ter uma quantidade adequada de DAO, de acordo com o gasto energético do nosso paguinho, né? E isso a gente vai fazer com conta matemática, né? Isso eu vou, na realidade, depois mostrar para vocês como fazer, tá bom? Petiscos, a tecoterapia. Quem não faz tecoterapia, né? Quem não dá um tequinho de alguma coisa que tá comendo pro pug? É muito comum, né? As pessoas quererem agradar realmente e dar a tequinho, que é a tecoterapia, os petiscos. Isso ajuda o ganho de peso, né? Porque acaba não tendo um alimento controlado. Mais uma causa, sedentarismo. Né? Os pugs não são uns cachorros que se exercitam muito, então também já prejudica. Eles também não conseguem se exercitar muito. Tem esse fator também, tá? Essas são as causas, né, mais comuns da obesidade. E agora a gente vai falar um pouquinho sobre as consequências, tá? As consequências da obesidade. Nas consequências da obesidade, o que, que a gente encontra? Vou começar aqui por baixo. A gente tem esteatose hepática. O que, que é esteatose hepática? É a gordura do fígado, né? Então, é uma das consequências da obesidade. Aumento do colesterol e triglicérides, né, normal, aumenta mesmo por conta de gordura. A gente tem aumento do risco anestésico. Isso aqui é bem importante da gente comentar. Muitas pessoas têm medo de operar o seu pug por conta de anestesia. A gente sabe que o ideal é sempre procurar um colega, né, um anestesista que o veterinário confia, que seja um bom anestesista para animais bracocefálicos, para que o procedimento corra da melhor forma. Mas se ele está com aumento de peso, o que, que acontece? Ele tem dificuldade de ventilar durante o procedimento anestésico e também a gente não pode esquecer que anestésico pode se acumular na gordura. Então, também pode ser um fator de risco, tá? Mas, sempre eu repito, procurar um bom profissional, tá? Um bom anestesista, um bom veterinário cirurgião, para poder fazer tudo com o máximo de segurança. Dores articulares na coluna. A gente tem que lembrar que os animais são quadrúpedes, né? Eles têm as quatro patas no chão, a gravidade puxa o peso para baixo, um animal gordinho puxa o peso da coluna. E aí, com certeza, comprime pior essa coluna, dando mais dor e problemas articulares por conta do excesso de peso. Dificuldade respiratória, né? Quanto mais gordura, mais dificuldade para respirar, porque a gordura ocupa espaços, vai comprimindo os órgãos, então tem dificuldade respiratória. Neoplasia, tem alguns tumores que já se sabe que eles podem aparecer por conta de gordura, que é um dos fatores que podem acontecer, tá? Os cânceres aqui. E também diabetes, tá? Que por conta do excesso de peso pode vir a diabetes. Tudo bem? Até aqui tudo bem, gente? Tô falando muito rápido? Se estiver falando, vocês me avisam, tá? Porque eu vou mais devagar. Então, vamos lá. Essa tabela eu tenho como disponibilizar para vocês pelo direct, porque ela é bem interessante, mas ela ficou bem pequenininha, então acho que vai ser difícil de enxergar por aqui. Mas é uma tabela bem interessante. É uma tabela de score corporal, tá? Hoje a gente, um monte de gente pergunta, ai, doutora, quanto que meu pug tem que pesar? Não é peso na balança. A gente tem que ter a noção disso aqui, desse score, tá? Esse score vai desde 3 até 9, tá? E aí depois eu disponibilizo para vocês, para quem quiser pede para mim no direct, e eu mando essa tabela, tá? Lógico que o ideal é que o animal esteja entre 5 e 6, tá? Esse aqui é o ideal, 5 e 6. De 7, 8 e 9, ele acaba tendo o maior risco de dificuldade respiratória e outras comorbidades, tá bom? Então, o ideal é que ele esteja entre 5 e 6 de score corporal. Né? Lembrando que a gente tem que tomar bastante cuidado, porque os pugs têm ruga,
Então, por baixo da ruga, às vezes tem gordura. Ou às vezes não é gordura, é só ruga. Então, a gente tem que tomar bastante cuidado para poder avaliar esse pug, tá bom? Eu disponibilizo para vocês depois esse slide aqui. Agora, vamos lá. Como calcular a dieta? Então, assim, a gente tem uma fórmula para poder calcular a dieta correta, isso com relação à ração, né, ração seca. Então, a gente tem aí, o que, que é o NE? O NE é a necessidade energética do animal, que é 64. Aí, a gente tem que fazer uma conta, vezes o peso corporal, né, que é o peso do animal, elevado à potência de 0,75. Então, assim, não é uma conta muito fácil, vai precisar de calculadora para fazer, tá? Na calculadora tem a parte lá de elevado, que vocês conseguem fazer, que normalmente ela é o chapéuzinho, tá? Então, vamos lá. Tem um exemplo aqui. Peso do cão de 10 quilos. A gente tem uma necessidade energética de 64 vezes o peso, que é 10, elevado a 0,75. Que calculado deu 359 quilocalorias, tá? Essa é a quantidade de quilocaloria dia, cada 24 horas. Aí, cada pessoa olha na sua ração, né, lá no pacote atrás, e procura a energia metabolizável da ração. Atrás ou do lado da ração, depende, tem a quantidade de energia metabolizável, que é esse valor que vai dar quilocaloria por quilo. E aí, vamos fazer uma regrinha de 3, a gente vai conseguir encontrar a quantidade em gramas de ração por dia, tá? Isso é conta matemática. Essa lâmina aqui também eu consigo disponibilizar para vocês pelo direct, para depois vocês poderem calcular tranquilamente, né, na casa de vocês, olhar a ração certinho e poder calcular a quantidade diária, tá? Tem gente que ficou perdida, é difícil mesmo, mas vamos lá. Eu disponibilizo para vocês, se vocês tiverem dúvida, eu ajudo vocês no cálculo, tá? Depois pelo direct. Tudo bem? É meio complicadinho. Os animais que comem alimentação natural, normalmente eles já têm esse cálculo feito pela própria nutróloga, né? Então, ela já dá a quantidade que o animal tem que ingerir de caloria por dia, tá? E o tratamento da obesidade, né? O que a gente tem como tratamento? Olha que poguinho mais feliz, tratando a obesidade. Vamos lá. Primeira coisa, ser avaliado por médico veterinário para tratar a causa base dessa obesidade, né? Então, muito importante que procurem o veterinário, né? Ele que é realmente o profissional que pode auxiliar nesse processo. Que ele tem as ferramentas, que ele tem os exames que é para ser feito para poder auxiliar. Então, o veterinário, com certeza, é o que pode ajudar a tratar. Escolha da dieta com restrições calóricas. Então, a gente sabe, puguinho não pode ceder à tentação desse olhar aqui, ó. Esse olharzinho deles aqui, a gente fica tudo doido, a gente cede, mas não pode, tá bom? A gente tem que seguir certinho, pelo bem deles, né? A gente deve seguir certinho, de acordo com as calorias que ele deve ingerir por dia, e não ceder à tentação, tá bom? Não ceder esse olharzinho bonitinho aqui, não. E o que a gente fala? Atividade física, mas critério por ser um pug, né? Os pugs, eles não conseguem, na realidade, ter uma atividade física muito intensa, devido à respiração, né? O palato alongado, a própria anatomia dele dificulta que ele realmente seja um animal que consiga fazer grandes caminhadas, grandes atividades físicas. Então, o ideal para o pug é hidroginástica, caminhar na esteira embaixo da água. Esse seria o ideal, porque compromete bem pouco, ele consegue perder caloria, né? Então, seria, de repente, uma coisa bem interessante para se fazer, tá bom? Lembrando que tudo de acordo com cada animal. A gente realmente tem que olhar o pug único como sendo cada um. Não dá para ter uma fórmula, né, matemática para todos de acordo com protocolos. A gente tem que olhar um a um mesmo. Ver, de repente, as comorbidades que ele já tem. Às vezes, os problemas de coluna ou, realmente, problemas respiratórios.
A gente tem que tomar, assim, muito, ser muito preciso para cada animal mesmo, tá bom? Cada puguinho mesmo. Tudo bem até aqui, gente? Vamos lá. Vou abordar um pouquinho sobre mastocitoma. E por que que, na realidade, eu resolvi abordar mastocitoma? Infelizmente, a gente tem pego na rotina clínica um aumento realmente de casos de mastocitoma. E os mastocitomas, eles são... É um tumorzinho bastante ingrato, tá? Então, olharzinho do puguinho triste aí. Mas a gente tem que abordar também as coisas que são importantes para a raça. E eu acho importante vocês, pelo menos, conhecerem e saberem o que é, tá? Então, vamos lá. Mastocitoma é um tumor maligno, tá? Cutâneo, um tumor da pele. E ele é um tumor maligno, tá bom? É muito, muito ruim quando eu pego um animal que eu tenho um diagnóstico de mastocitoma, né? Porque eu sei que, assim, pode ser simples, mas também pode não ser. Então, eu fico sempre muito triste, mas eu quero realmente alertar vocês para que a gente possa, já desde cedo, desde o mais precoce possível, se identificar, já tomar as medidas possíveis para que realmente a gente consiga ter mais sucesso, tá bom? Então, vamos lá. Um tumor maligno cutâneo, que ele pode ser de grau 1, 2 ou 3, de baixo ou alto grau, tá? Então, o que acontece? Ah, deixa eu só voltar um pouquinho, eu esqueci de falar uma coisa pra vocês. Eu não sei se todos sabem, mas o que é malignidade, né? A malignidade é a chance do tumor ele ser invasivo localmente e provocar metástase, né? Que é o câncer em outros órgãos mais distantes, tá? No mastocitoma, o primeiro lugar que a gente encontra metástase é no linfonodo regional, tá? Então, assim, ele comete a pele, mas ele também pode acometer o linfonodo regional e, através dele, acabar se espalhando para outros órgãos, tá bom? E, de acordo com o grau, a gente tem, né, sabe, se é mais, tem mais poder de malignidade, né? Então, se o grau 1 é melhor, grau 2 é mediano, grau 3 é pior, e de baixo grau é melhor do que de alto grau, tá? Essa é a classificação que a gente tem com relação ao mastocitoma. Então, vamos lá. Os mastocitomas, eles podem aparecer de várias formas, gente. Ele não existe uma forma única. Eu já peguei masto de tudo quanto foi jeito, tá? Então, ele pode aparecer uma bolha, ele pode estar ulcerado, quer dizer, ele pode estar aberto, né? Como se tivesse uma... aberto mesmo, ferido. Pode parecer uma verruguinha escura. Tem outras características. Então, assim, não é um tumor que eu consigo bater o olho e ter ideia que é um mastocitoma, tá? Não dá mesmo, ele engana. Então, a gente precisa ir atrás do exame. Vou mostrar para vocês. Deixa eu chegar mais pertinho aqui. Ó, aqui onde tá a seta, tem um mastocitoma aqui, tá? Vocês estão conseguindo ver? Então, aqui é um mastocitoma, em cima do olho, tá? Aqui foi pouco tempo depois, gente, e olha como ele já cresceu, tá? Aqui, ó. Essa cachorrinha era nossa, e infelizmente a gente perdeu ela pro mastocitoma, porque ele pegou toda essa região aqui dos linfonodos, e infelizmente a gente não conseguiu salvar, que era a utopia, tá bom? Fica aí nossa homenagem para o nosso tutupi e o nosso alerta, tá? Esse aqui é um mastocitoma ulcerado, né? Que parecia até, de repente, poderia ser um sarcoma, um carcinoma, e era um mastocitoma, tá? Você vê que ele tá aberto, ele tá com um pouquinho de Bactrovet aqui, que o proprietário tinha passado, né, pra evitar mosca, mas é um tumor, era um mastocitoma, tá? E aqui, esse é bem bolinha, né, bem redondinho, na pata de trás, no membro posterior, e também era um mastocitoma, tá? Você vê que eles são bem diferentes,
Tem uns que são bem pequenininhos, eu não tinha foto dos pequenininhos, tá? Todos esses foram meus pacientes, mas existem uns que são bem pequenininhos, pretinhos, como se fosse verruguinha, então a gente não pode negligenciar nenhum tipo de aumento de volume em pug. Tem que pesquisar, tá bom? Diagnóstico do mastocitoma simples, tá? Citologia do nódulo ou lesão. Não tem outro, tá? O ideal é sempre a citologia desse nódulo. Seja ele pequenininho, seja ele grande, ulcerado, a citologia é realmente o diagnóstico para mastocitoma. Sempre feito, lógico, em bons laboratórios, tá, gente? Eu sempre preconizo isso, eu acho muito importante que escolham laboratórios assim que realmente sejam conhecidos, que tenham bons profissionais, tá, para fazer a coleta de exame. E tratamento do mastocitoma não tem outro que não ser o oncologista, tá bom? O médico veterinário oncologista é o veterinário que tem que realmente olhar o mastocitoma, escolher a abordagem terapêutica para cada caso, né? Então, é o ideal sempre encaminhar paciente com o mastocitoma para o oncologista, tá? Com certeza, sempre fala, cada um tem a sua experiência, mas os especialistas, eles são muito importantes, né? Porque eles vão poder fazer o melhor pro animal, o melhor para cada um dos nossos animais. Então, a gente, mastocitoma, oncologista, tá bom? Vou virar a câmera pra gente conversar um pouquinho. Gente, vamos lá. Eu acho que eu falei um pouco rápido, né? Mas, vamos lá. Dúvidas. Quem tem dúvidas, eu vou respondendo um pouquinho sobre o tema. Ó, a Silvia, ela colocou assim. Desculpa a minha ignorância, mas isso dói? Mastocitoma normalmente não dói, tá? Os nódulos, em geral, eles normalmente não doem. E é por isso que a gente acaba deixando, vai ficando, né? Então, normalmente eles não doem. Lógico que depende da região que ele acomete, porque ele pode pegar qualquer região do corpo. Se ele pegar mucosa, né? Pega boca, às vezes orelha, com certeza deve, né, se incomodar um pouco. Mas não é que cause uma dor, assim, tremenda. Mas lembrando que, assim, ele pode dar em qualquer lugar da pele. E quando ele pega em mucosa, normalmente ele é mais grave, tá bom? Luidan colocou aqui que a dela tinha um tamanho de uma ervilha, uma aparência de verruga de cor clara, descobriu em janeiro de 2019 e não quis fazer a cirurgia por ser uma cirurgia muito agressiva. Realmente, fazer mastocitoma é sempre uma cirurgia que a gente precisa de imagem de segurança, tá? Normalmente, não tem uma regra, mas é no mínimo 2,5 centímetros para cada lado e de profundidade. Então, tem lugar que, infelizmente, a gente não tem, né, margem de segurança. Então, mas o ideal é a remoção. É lógico que o oncologista, ele pode, de repente, fazer químio, ou ele faz a remoção químio. Existem também, eu não sei se já ouviram falar, na eletroquimioterapia, que é uma terapia que pode ser usada também quando é refeito a remoção. E não se tem um patologista lá na hora para saber se as margens cirúrgicas estão livres, né? Porque se as margens cirúrgicas estiverem comprometidas e você não tem tecido ali para abrir mais, para aumentar essa margem, é feito eletroquímio muitas vezes, tá? Por isso que o ideal é sempre fazer com um especialista, tá bom? Porque ele que vai adotar a melhor medida realmente para cada caso, tá bom? A Mari perguntou, sempre retirar e fazer citologia? Não, você faz a citologia antes, né? Feito a citologia para saber o que é esse nódulo, e se realmente for um mastocitoma, aí é feito a cirurgia com o oncologista, e ele depois vai definir, de acordo com o resultado do histopatológico, né, da biópsia, qual as próximas medidas, né? Se vai fazer químio, o que vai fazer? Eletroquímio, tá? Depois da biópsia, depende do grau, né? Que é aquele grau 1, 2 ou 3, e baixo e alto grau, tá bom? Vamos ver quem mais. Dela na barriga. O ideal é sempre procurar a opinião de um especialista, gente, sempre.
tá? É, não fica na opinião só de veterinário, clínico, cirúrgico. Procura um oncologista, sempre, tá? Patinha, aquelas bolinhas na região da boca que falam que são espinhas por causa do pó de comida, é preocupante? Normalmente, não. É, normalmente, essas bolinhas, elas são as acnes caninas, que o pug tem bastante problema. Não é só relacionado a pote de plástico, não. Pode ser também, mas não necessariamente, tá? Mas como o masto, ele também pode dar na boca, né? Ele normalmente dá em lesão única. Essas outras, elas são espinhas mesmo. Elas estouram com conteúdo de pus. É diferente, tá bom? Masto, normalmente, ele é uma bolinha mais dura e uma bolinha mais firme, tá? Mas eu já peguei também mais flutuante, que é mais molinha. Então, não dá pra ter certeza, tá bom? É sempre bom... Na dúvida, consultar o veterinário. Oi, Carolzinha. Alguém mais? Tem mais alguma dúvida? Todo mundo tem pug magrinho, pelo jeito, né? Ninguém tem dúvida com relação à obesidade. Vou falar um pouquinho mais sobre obesidade, então. É, a gente, a maioria das pessoas gosta de ver o pug redondinho, né? Pug bolinha, que ele é bonitinho. E, gente... Por experiência própria, é muito melhor a gente evitar engordar, que o pug engorde, do que fazer perder peso. É muito difícil perder peso, né? A gente sabe por experiência própria. Então, a gente tem que evitar que o animal ganhe peso, tá bom? Então, antecipa isso. Evita realmente que ele possa virar um pug bolinha, tá bom? Porque depois é difícil perder, tá? Foi no onco... Tá, é, não gostou do profissional? Toca o profissional, procura outro, tá? Graças a Deus a gente tem bastante oncologista agora no mercado. Gente muito boa. Silvia, meu pug engordou com a ração hipoalergênica. A hipoalergênica engorda, sim, ela tem quantidade de gordura, ômega, né? Então, cuidado com a quantidade, tá bom? Dá pra fazer o cálculo, de acordo com aquela tabela que eu passo pra vocês, se vocês quiserem, que o animal realmente... Se você fizer certinho, ele acaba não ganhando peso. Que a gente erra, né? Dá um petisquinho ali, um ossinho aqui, e isso tudo vai aumentando o ganho de peso, tá? Isso é uma coisa importante também. É, animais que comem ração na quantidade certinha não devem comer outras coisas. Se você der outras coisas, você tem que tirar um pouco da ração, né? Então, de acordo com o que você... É, tem de ganho de gasto energético, você também vai ter que tomar esse cuidado, tá? Os pugs não gastam muita energia. Então, se você aumenta a quantidade diária, dando petisco e aquela quantidade de ração que já era ideal, ele vai ganhando peso e ganha muito rápido, tá bom? Vamos lá. Eduardo, minha tem 9 quilos, a Pandora, que eu operei a semana passada, ela tá ótima. Ai, obrigada, 9 quilos tá perfeito. Eduardo, beijo. Brambran, tá no... Ah, Brambran come alimentação natural, Brandini, também tá perfeita, tá com peso ideal, maravilha. Sim mesmo, muito bom. É, alimentação natural, eu gosto de alimentação natural, sim, mas eu alerto, porque, sim, muita gente tá começando a dar, mas sem fazer direitinho com o nutrólogo, tá? Tem que procurar um profissional que vai calcular a dose certinha de acordo com o peso, indicar que alimentos podem comer ou não e suplementos, tá, gente? Muito importante hoje pensar nos suplementos, tá? A gente não pode dar comida sem suplementar um animal, tá bom? Isso é muito importante. Tá, não dou petisco e ela tá com cerca de 10 quilos. Vamos lá, lembrando que peso em balança não é o que a gente vai ter que ver, a gente tem que ver o score corporal, que é aquela tabela que eu mostrei para vocês, é, que o animal tem, aparece a costela ou não, se ele tem cintura ou não, tá bom? E aí não é o peso em balança. Eu tenho pugs muito pequenos, que eles pesam 5 quilos, tem o peso ideal, mas são pequenos, e tenho pugs que são pequenos e pesam 8 quilos, estão bem gordinho. Tenho pug normal, assim, de peso, mas que tem 12, 13 quilos, que é um pug bem grande. Então, o pug não é uma raça que tem um tamanho... único, tá? A gente tem pugs bem pequenininhos, tem pugs bem grandões. Então, depende do score corporal. A gente tem que olhar a cinturinha dele, né? Olhar se tem capa de gordura, se tá aparecendo costelinha, tá bom? Isso aí.
Babi. Oi, Fabi, tudo bem? Vejo que a Babi às vezes come cocô por fome, constipação não tá. É, comer as fezes normalmente não é por causa de fome. Se ela come a quantidade que ela precisa, que é estipulado de acordo com o gasto energético dela, provavelmente ela não tá comendo cocô por fome, não, tá? Alguns pugs realmente têm a tendência à coprofagia, comer cocô. Isso é um pouco da raça também. Então, a gente tem que olhar isso com bastante critério. Se você acha que tá pouco, se você acha que é pouca quantidade e a Babi é uma cachorra mais agitada e gasta mais, depende se aumenta um pouquinho essa quantidade. E aí, a gente vai ver se ela ganha peso, né? E ela tá mais saciada. Ou se ela continua comendo cocô, tá bom? Faz esse teste. Aumenta um pouquinho a quantidade da ração dela. Aí, depois você me fala. Ah, muito bom, com cintura perfeita, ó. Maravilha. Imaculada, beijo, querida. Vamos lá, fruta e legume. Eu não tenho isso de cor, tá? Eu costumo indicar os legumes que são mais leves, normalmente, principalmente pensando na obesidade. Então, os que eu mais indico é o chuchu, a abobrinha, né? Porque é bem praticamente água, né? Então, pra ele já ajuda também. E melancia, que melancia também não vai interferir na dieta. O resto das frutas, os legumes, acabam tendo carboidrato, a frutose. Isso vai interferir, sim, na dieta, tá bom? E aí, tudo isso melhor é calcular mesmo, tá? Então, a gente tem que meio que tentando lidar para evitar realmente o ganho de peso, tá? A Mari tá falando, ó, padrão de 6,5 a 10 quilos pela Associação Americana, né? E pela Federação Internacional de Cinofilia, de 6,5 a 8 quilos. Sim, Mari, isso é o que a gente tem como regra, mas assim, tem pug que é pug mesmo, normal, e é muito grande, né? Eu tinha um paciente meu que ele era normal, um pug da raça, mas tinha 13 quilos, ele era bem grande mesmo. Então acontece, né? Os muito pequenininhos e os muito grandões, tá? Que é aqueles que fogem, lógico, ao que seria dentro do padrão da raça ideal, mas eu tenho de todo tipo, né? Genética é complicado. Silvia perguntou de banana. Banana engorda? Pode não. Principalmente se o animal tá fora do peso, tá? Cenoura. Depende. Tem animais que têm alergia a cenoura, tá? Que se coçam mais. Tem que testar. Mas cenoura, se o animal tá fora do peso, também normalmente eu não indico, tá? Se o animal tá fora do peso, é o abobrinha, o chuchu e a melancia, tá bom? Ih, a pipoca tá gordinha, a bola também. Elas têm que entrar na dieta, Ima. Depois a gente tem que calcular certinho isso aí, tá? Pra elas poderem perder peso. Ó, a Silvia falou que o pug dela coça depois de comer cenoura. É uma constante com pug, tá? Por isso que normalmente pra pug eu não recomendo que dê cenoura, tá bom? Eu já tive alguns pacientes mesmo, quando comiam cenoura se coçavam mais. E como a gente tem, né, pug também muito alérgico, a gente pede pra evitar a cenoura, tá bom? Mais alguma dúvida? Vocês se interessam de eu passar essa lâmina pra vocês? O que vocês acham? Dá um joinha aí. A lâmina de cálculo da ração e do score. Se quiserem, eu vou voltar lá um pouquinho no Discord para mostrar para vocês. A gente tem um tempinho ainda. Aí eu já mostro de novo para vocês aqui. Ó, que bonitinho. Então a gente tem o score corporal 3, que são as costelas e vértebras lombares visíveis, sem gordura palpável e ossos da pelve proeminente, tá? Então, aí, o pug tá muito magrinho, tá bom? Aí também não. Esse é o que ele tá no score corporal 3, tá bom? Não é o ideal. Aí a gente tem score corporal 4, dobra abdominal marcada, costelas cobertas por mínima gordura, facilmente palpáveis e tem um pouco de cintura, tá? Também não é o ideal, tá? Ainda tem que estar um pouquinho magrinho. A gente tem o ideal 5 e 6, né? Então, 5 a gente tem costelas cobertas por um pouco de gordura, facilmente palpáveis, cintura
facilmente observada por cima, tá bom? E no 6 também, costelas cobertas com um pouquinho de gordura, apenas para avisar o pressionar. E a cintura detectável e não proeminente, tá? Então esses dois aqui são os ideais, o 5 e o 6. A partir do 7, 8 e 9, gente, tá fora, tá bom? Tem que voltar pra cá, tem que fazer ele perder peso pra voltar pra esse score corporal, tá bom? Eu vou disponibilizar a lâmina pra vocês, tá? Eles até falam, esse estudo foi da Universidade de Cambridge, e eles falam aqui, os pugs são difíceis de classificar de acordo com a tabela padrão, pois as dobras ao redor do pescoço podem esconder os depósitos de gordura, ou parecer gorda quando não estão. Então, a gente tem que palpar o pug cuidadosamente para descobrir quanto de gordura subcutânea tem. Isso é importante, tá? Isso aí. Muito bom. Mais alguma dúvida? Jodiane, começar a emagrecer muito depois que troquei a ração para redução de caloria. Aí, de vez em quando, dou cenoura e brócolis aumentou a ração. Beleza. Existem isso também, gente. Eu esqueci de abordar com vocês, na realidade, as rações terapêuticas, né? Faltou. A gente tem ração terapêutica que ajuda na perda de peso, né? Que são as obesidades, a obesidade. A gente tem, sim. Elas auxiliam os animais a perderem peso. Depois que eles perdem aquilo que a gente, né, é necessário para chegar naquele score, eles podem voltar a comer a ração que eles comiam, mas regrada, né, tomando cuidado com a tecoterapia, cuidado com o excesso de comida, com o olhar pidão do pug, né, a gente tem que sempre tomar esse cuidado, tá bom? Alguém mais? Silvia, não entendi. É macho? Acho que eu não peguei a sua pergunta. Gente, deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. O que vocês acham da gente abordar um pouquinho, mas não hoje, sobre os cuidados que a gente tem que ter com os pets agora na quarentena, né? Pra poder sair de casa, passear e voltar. Quais cuidados que a gente deve ter? Vocês acharem legal, depois eu faço uma live sobre isso. Regina, tudo bem? O meu emagreceu com satiete. Hoje ele come hepatica e depois ele tem um shunt, tá? Nasceu com shunt porto sistêmico. E aí não tem jeito, tem que comer hepatica mesmo, tá bom? Satiete também é uma ração muito boa. Alguém tem godinho número 7. Beleza. Mas rapidinho. Se tá no 7, rapidinho já volta pro normal. Rock and Rolled. Obrigada. Se meu pug não comer tudo de uma vez, por quanto tempo devo deixar a ração disponível? Boa. 15 minutos. Os animais têm que entender que eles vão ter horário para comer. A ração não deve ficar disponível no pote para ele comer a hora que ele quiser. Tá bom? A ração, ela pode ficar... A gente fala que o ideal é no máximo 15 minutos, tá? Passou de 15 minutos, pode realmente ter problema. Às vezes eles vão beber água, molha a ração, pode estragar. Então, ele tem que entender que ele tem horário para comer. Não é bom deixar disponível, tá bom? Pug come muito rápido. A maioria come muito rápido. Tá? São poucos os pugs que comem devagar, é muito raro mesmo. Eu tenho um paciente que é o Mike, gente, ele é totalmente diferente, porque ele come devagar, ele não come comida, não come ração, e é muito raro isso acontecer. Normalmente os pugs comem, parece um aspirador, depois ainda ficam procurando. A gente tem que tentar arrumar ferramentas para que eles comam um pouco mais devagar, é difícil, mas assim, hoje existem comedouros que tem uns espetinhos, assim, umas espiguinhas, que é para dificultar eles na hora de pegar a ração, para eles não comerem tão rápido, mas infelizmente é da raça mesmo, eles são bem gulosos, ou colocar num pote bem grandão, que aí ele tem, né, mais dificuldade, porque a ração vai se espalhar para poder comer, tá bom? Mas eles são bastante gulosos mesmo, tá? Oi, Dri, seja bem-vinda, querida, saudade. Aspirador de pó, a maioria são, gente. O
aqui eu faço da ração que sobrou, põe de volta no saco? De jeito nenhum, né? Aquela ração que o animal teve contato, que ficou lá, ela tem que ser separada, tá bom? Então ela tem que ser, tem que colocá-la dentro de um Tupperware fechadinha, não pode misturar no saco, tá? Isso não pode não. A Mari falou que tem medo dos olhos nos potes. Mas normalmente esses potes, eles são rombos, né? Eles não são pontiagudos, tá? Eles são redondinhos assim. Então, não sei se teria tanto problema. Apesar que eles são bem doidinhos, né? Vai saber. Buguinho é tudo maluco. Eu também tenho medo de machucar os olhos, Pior que não tem como a gente saber, né, gente? É individual mesmo. Ó, tá vendo? Uma que falou, o Brian não come nada que não seja alimentação dele, até engraçado. Fizemos que ele até é fresco. É muito raro o pug que não come tudo, gente. Até parede. Bi, você entrou, saudade, bizu. Não mora ficar lambendo parede, chão e sofá? Sim. O pug tem mania de lamber, né, gente? Lambe tudo, lambe o outro, lambe a parede, lambe o nariz, lambe vulva, lambe tudo. Isso é um pouco dele mesmo, lambe, lambe, lambe. Tem alguns que lambem mais que outros, tá? Mas lambe. É do pug mesmo. Fica lambendo sofá, deixa tudo úmido. Tem pugs que tem essa mania assim, tá? E melhorou do engasgo, Carla? Agora que ele cresceu. Tem 3 meses. É bem novinho ainda, né? Às vezes com crescimento melhora o engasgo. Então, Silvia falou que o pug parece que escarra às vezes, que vai cuspir. Precisa ver se ele não tem espirro reverso ou colapso de traqueia, tá? Isso é bom investigar também, levar no veterinário para ter um diagnóstico, tá bom? Achei que era sede, é ótimo. Muito bom, gente. Eu vou alinhar direitinho essa história de falar sobre como os cuidados deles, né? Voltando do passeio. E aí, em breve, eu disponibilizo pra gente poder estar fazendo essa live, tá bom? Pra que fique bem legal. São informações importantes hoje, né? Espirro reverso também é outra coisa bastante comum no pug, né, gente? Infelizmente. Colapso de traqueia, espirro reverso é bastante comum. Mais alguma coisa? Faltam 2 minutinhos. Cuidado, gente, com urso de pelúcia, hein? Cuidado, o pug adora destruir tudo, comer tudo, depois dá corpo estranho, pelo amor de Deus. Aí tem que ou operar ou tirar por endoscopia. Temos que tomar bastante cuidado com essa turminha aí, tá bom? Ah, legal, ó, a Bran tá falando a Charisse, né, da Brandini, falar da saúde bucal. Gente, difícil, hein? Quem consegue escovar dente de pug? É uma tarefa bastante difícil, desafiadora, não é fácil, né, a gente escovar, mas aí também a gente pode depois abordar. Tá bom? Oi, Léo, tudo bem? Pampam destruidora, né? Pampam é mimada, isso sim. Uma fofa, uma princesa. Quantas vezes posso dar petisco por semana? Depende do cálculo, do que ele gasta, da energia metabolizável, de acordo com a energia que ele tem, você vai ter que tirar um pouco da ração para poder dar o petisco. Então, não é quanto que ele pode por semana. Realmente cuidado com essa conta, é uma conta matemática e ela deve ser feita, tá bom? E eu vou disponibilizar para vocês, tudo bem? Hoje eu prefiro os petiscos que são mais naturais, né? A gente tem uma gama aí de petiscos que são mais, da linha realmente mais natural, de alimentação natural, do que os que são de empresas industriais, né? Eu prefiro as coisas mais naturais, tá? A gente tem hoje várias empresas já fazendo e eu prefiro por essa linha aí, tá? A Regina colocou aqui, ó, dá remédio e colocar colírio. Gente, dica rapidinha, tudo o que vocês quiserem que o pug faça para a vida inteira
tem que começar desde novinho, desde muito cedo. Então, eu quero escovar o dente do meu pug. Tem que começar a mexer nessa boca desde muito novo, né? Pegou o puguinho lá com 60, 70 dias, já pôr a dedeira no dedo e, ó, deixa ele morder a dedeira, vai passando a dedeira para que ele se acostume com a dedeira, que ajuda na limpeza dos dentes, né? Quer dar remédio? Tem que colocar dedinho lá na boca mesmo, lá no último dente, lá para baixo, tá bom? Ele tem que se acostumar com as coisas, né? Mexe no olhinho, sabe que vai ter que pingar colírio. A gente tem que manipular o pug desde muito novo. A gente lá na clínica, a gente tem muita dificuldade de corte de unha em pug, porque eles fazem muito escândalo. É muito difícil cortar. Então, desde novinho, ó, pega na patinha, desensibiliza esses animais para tudo, orelha, patinha, escova-dente, tudo desde novinho, tá bom? Quanto antes começar, mais fácil realmente vai ser a gente poder manipular eles durante a vida deles, né? Senão, se a gente deixa para fazer só quando precisa, a gente não consegue, tá bom? Deixa eu voltar um pouquinho aqui que eu me perdi. Arcada dentária de pug, gente, é, né, tudo torto, dente tudo errado, mas não tem problema, a gente vai com a dedeira e vai passando a dedeira, tá bom? Alimentação natural, beleza, gosto de alimentação natural, bastante, acho alimentação natural bem interessante mesmo. Eu dou chão pra cortar um. A Bran dá, mas a maioria dos pugs dão, gente. Pug não é uma raça fácil da gente cortar a unha, não é. Por isso que tem que desensibilizar. Desde novinho, pega nas patas realmente, para não deixar que ele fique com receio, né? O cortador, ele faz barulho e tal. Eles não gostam mesmo de cortar a unha, tá? Regina começou a ficar doença depois de 5 anos. Tá. O que, que ele tem, Regina? Acho que eu não peguei. Acho que eu não peguei o que ele tinha. Depois você me manda. Outra coisa que eu fico também bem triste quando eu pego é os pugs que têm problema neurológico. Quando a gente descobre a hidrocefalia. Quando a gente descobre a meningocefalite ou granulomatose ou do pug, esse também eu fico bem chateada, viu? Porque eu sei que uns prognósticos não são muito bons, então eu fico triste, não gosto. Mas, infelizmente, né, são problemas genéticos aí que a gente deveria, né, os criadores ter esse cuidado, não cruzar mais, mas ainda a gente pega bastante, infelizmente. Vou responder só mais duas perguntas. Evelyn tem um pug que é super bravo na rua, ele morde as pessoas. Tá, não é comum de jeito nenhum pug ser bravo, tá? O pug é um cachorro muito fofo, muito amigo, ele quer ser amigo de todo mundo. Então não é comum, tá? Cabe investigar isso aí, tá bom? Eu não sei se você já levou no veterinário para, de repente, fazer algum exame neurológico, se ele tem algum problema neurológico, e se não tiver, procurar um adestrador de comportamento, tá? Porque dá para melhorar muito isso daí, tá? Já peguei cachorro super bravo, que só com adestramento com adestramento inteligente, esse animal mudou totalmente, tá bom? Mas é legal investigar se realmente ele não tem alguma alteração neurológica para isso, tá? Os problemas neurológicos têm idade para surgirem? Normalmente depende. A hidrocefalia, normalmente a gente percebe, o animal ele é diferente, ele tem um crânio muito redondo, parece uma maçãzinha, o olho bastante estrábico, porque é uma condição que ele nasceu. Então, os sintomas, eles podem aparecer com meses, tá? A meningoencefalite do pug também normalmente é com meses, tá? 7, 8 meses. E a meningoencefalite granulomatosa, eu já tive paciente que apresentou com 5, 6 anos, tá? Nunca tinha apresentado sintoma. Então, eu sempre peço, né, um ultrassom intracraniano, que é o primeiro exame que não precisa anestesiar, então eu me sinto confortável em pedir, para me dar ideia do que se tem alguma coisa, né? E se tem alguma coisa, aí tem que fazer a tomo mesmo, tá? E aí eu acabo encaminhando para um especialista, para um neurologista, tá bom?
Gente, então é o seguinte, vou encerrando a live de hoje, tá bom? Agradecendo muito cada um que esteve aqui comigo, tá? Quem me conhece sabe como eu sou tímida, então para eu tomar a decisão realmente de vir aqui conversar com vocês é por amor mesmo, por amor à raça, tá? Agradeço todas as pessoas que me ajudam na minha caminhada, meu marido que tem paciência de me ajudar, minha filha, quem trabalha comigo. Gente, gratidão, de verdade, viu? Obrigada mesmo por vocês terem vindo aqui me ouvir um pouquinho. E em breve eu volto para falar um pouquinho mais, tá bom? Obrigada a todos vocês. Beijo, uma ótima noite, se cuidem e até a próxima. Olá, boa noite, Dê, parabéns amanhã, boa noite queridos por estarem aqui. A gente vai dar 2 minutinhos e aí eu já vou começar, tá bom? Dessa vez eu fiz uns slides no computador, então eu vou virar a câmera para poder estar passando para vocês. Vai ser uma coisa bem caseira, mas eu espero que vocês gostem, tá bom? E aí acabando eu vou responder algumas perguntas aí que surgiram.